cãibra e formigamento. Então, aí duas coisas que causam desconforto danado, né? E para quem tem cãibra com frequência, sabe o quanto isso pode causar dor. E no caso do formigamento, a sensação é bem desagradável. Mas afinal, o que que provoca esses sintomas? Pode ser um sinal de algo mais grave no organismo? É o que a gente vai descobrir agora com a neurologista Juliana Cardoso Fichini. Boa tarde, Juliana. Seja bem-vinda, tudo Boa bem? tarde, Gisele. Boa tarde a todos. É um prazer estar aqui para conversar com um assunto assim, que é o meu dia a dia, Exatamente, você né? deve ter Assim, bastante relato, né, Juliana? bastante. Para começar assim, formigamento, assim, ele pode ter várias causas, né? A gente, se for pensar no sistema nervoso como um todo, ele é composto do cérebro, encéfalo, né, como um todo, medula, espinhal, raízes e nervos periféricos, né? Ou seja, Desde vai da o... pontinha da cabeça até a pontinha do Isso. dedão do pé. E de qualquer doença ou alteração que cometa qualquer um desses sistemas, eu posso ter sintomas de formigamento associado a outros sintomas como fraqueza, né? No caso do encéfalo, o que preocupa às vezes o sintoma inicial de AVC, né? Sim, Seria um sim. formigamento ou uma perda de força na metade do corpo, né? Então É isso um é um sinal. Sinal de Agora, urgência. tem gente que. A gente está falando de um formigamento muito mais específico, que não só aquele que a gente dormiu em cima do Isso. braço, formiga e não consegue mexer, ou então Isso. cruzou a perna, dá aquela formigada na perna. Não. É um formigamento constante quando tem algum sinal de algum problema no organismo? Isso, quando ele é alguma coisa postural ou posicional, ele geralmente melhora assim que a pessoa faz o alongamento, né? E Claro. quando ele é sinal de alguma doença, geralmente ele é persistente e pode ter associado ou não outros sintomas também. E aí a gente pode citar aí, a gente até deu uma pesquisada, hérnia de disco, diabetes, Isso. síndrome do túnel do carpo, tudo isso Isso. pode gerar esse formigamento. E aí, qual a gravidade dessas situações? Isso, sempre que existe esse formigamento, a gente recomenda mesmo procurar um profissional médico para avaliar, né? Porque assim, no caso de uma neuropatia, como a síndrome do túnel do carpo, né, vai ser uma lesão localizada, né, ao nível do túnel no punho, né, e ela vai se sentir, vai gerar formigamento, a gente chama de parestesias, né, no trajeto do nervo. Né? Geralmente no trajeto do nervo, se for uma radiculopatia, uma raiz, no trajeto da raiz. E isso o médico vai conseguir examinar e avaliar Essas qual situações, a então, de causa. formigamento, quer dizer que alguma coisa está encostando no nervo ou tem um nervo inflamado que precisa realmente que um neurologista verifique a fundo. Isso. No caso das neuropatias, existem várias causas. Podem ser compressivas, no caso da compressão de um nervo, né, como na síndrome do túnel do carpo, ou pode ser decorrente de alguma doença metabólica, como diabetes, né, que causa polineuropatia. Então, isso deve ser investigado, sim. Sim, e no caso das cãibras constantes, tem causas, são sempre a mesma causa ou são variadas as causas? Também são variados, né? A cãibra, ela é causada por uma hiperexcitabilidade do nervo ao nível da placa da junção neuromuscular, do músculo, né? Quando existe depressão, alguma alteração metabólica que cause depressão de cálcio, magnésio, isso pode ocasionar a cãibra, né? Então, assim, às vezes um exercício é muito intenso, né? Pode aumentar, fazer um aumento de ácido lático e gerar uma cãibra dolorosa, né? O que Falta que é? de vitamina B12 também, muita Também, gente, né? algumas vitaminas B1, B6 podem ocasionar isso, desidratação, né? Às vezes até inatividade, por ficar muito tempo numa mesma posição, sedentarismo, isso tudo pode E, doutora Juliana, é ocasionar verdade que cãibra. banana ajuda a curar a cãibra? Ou eu já ouvi falar que é verdade, que é mentira, mas que ajuda no processo de recuperação e a evitar também. Para algumas pessoas funciona. Quando a cãibra é assim, ela é decorrente de atividade física intensa, então a banana é uma boa opção para fornecer tanto energia como fonte de magnésio, tá? Sim.
É mais o magnésio que causa cãibra, não a falta do magnésio, A né? falta Não dele. potássio, como muita gente Muita gente diz, fala, come porque né? tem potássio. Não, é A a falta do falta, magnésio. a depressão de potássio, ela é mais causa de fraqueza. E o magnésio, sim, é que é o causador da E cãibra. se não cuidar, tanto da cãibra quanto desse formigamento, existem causas mais graves que pode se chegar pela falta de cuidado, por não ir ao médico e verificar? Sim. Existem muitas doenças neuromusculares, até às vezes degenerativas, ou até que poderiam ser tratadas e precocemente e evitar um dano axonal, que a gente diz, um dano permanente, às vezes até de nervos e músculos, porque quando existe um dano, acaba que ocasionando uma atrofia muscular e pode ser até Só irreversível. se agrava. Tá certo, doutora Juliana, obrigada por estar aqui com a gente, pelas Imagina. informações. Obrigada a Até uma você, Gisele. próxima. Até.